Aê, pessoal! Olha eu aqui de novo, o marinheiro da estrada, a novela da vida real. É isso aí, gente, muita gente entrando aqui no canal do Marinheiro da Estrada. Isso nos deixa muito feliz. Te deixa também, Leila? Muito, muito. Muito feliz pela companhia de vocês. Tem muita gente, pessoal, que está chegando até fazer uma pergunta. Como não entram no canal novo, assistem um vídeo e não assistem o restante, então eles ficam naquela curiosidade. Teve alguém que perguntou ali, o nome da Leila é Leila. Mas e o nome do marinheiro? Qual que é o nome do marinheiro? Então, pessoal, meu nome é Cláudio, tá? Me chamo Cláudio. E se você não sabe quem eu sou, eu vou te falar agora, tá? Eu sou o marinheiro da estrada. Na minha muriçoca vou levando essa carga. Do lado na boleia me acompanha minha amada. De norte ao sul vou riscando as estradas. De leste a oeste entregando as minhas cargas. Eu sou o marinheiro da estrada. Eu sou o marinheiro da estrada. Posto é o meu refúgio, meu descanso, onde eu durmo. Com Deus na proteção, vou chegando ao meu destino. Chova ou faça sol, sua carga vai chegar. Com amor e com carinho, nada vai se estragar. Eu sou o marinheiro da estrada. Eu sou o marinheiro da estrada. O dia está tão lindo, um bom trecho eu vou rodar. Amanhã bem cedinho no cliente vou estar. Cheguei ao meu destino, um chapéu vou pegar. Pra eu bater a carga e ele carregar. Eu sou o marinheiro da estrada. Eu sou o marinheiro da estrada. É isso aí, gente, é nessa muriçoca que a gente vai levando a sua encomenda, vai levando tudo o que você precisa aí no seu bem-estar, para a sua vida, para o seu trabalho, para o seu estudo, tudo o que você precisa em sua casa, nós levamos para vocês, tá ok, gente? Olha aqui, tapete preto hoje é BR-060, estamos no estado de Goiás, próximo ao município de Alexânia. É, gente, mais uma entrega concluída, mais um contrato firmado. Terminamos a entrega, o contrato de Carlos Barbosa e Brasília, e agora passando aqui para a região de Goiás. É esse cerrado bonito de Goiás aqui, passar aqui próximo à cidade de Alexânia. Pessoal, alguém perguntou nos comentários aí, ficou curioso em saber como é o meu freio motor do caminhão. A pessoa tem curiosidade em saber como é que é o freio motor do caminhão. Olha só, gente, é uma curiosidade válida, gente, porque eu vejo vários canais de youtubers ali mostrando como é que funciona o freio motor, que eles têm vários tipos de freio motor, né, com vários estágios, né? E o da muriçoca aqui é um freio motor bem complicado, sabe, gente? Ele tem dois estágios, ligado e desligado. É? Então, o freio motor, gente, é só nesse botãozinho aqui que eu tenho aqui, ó. Tá? Eu tenho esse botãozinho aqui que é do freio motor. Esse botão aqui do lado também pertence ao freio motor, tá? Só que esse aqui está desativado, tá? Esse aqui seria outros estágios do freio motor da minha muriçoca. Deixa eu ir devagarzinho, que aqui agora é 40 por hora, né? Então esse botão aqui está desativado, tá, gente? Eu nunca soube
nem como ele funciona. Eu só tenho o acionamento só pelo aquele outro botão, tá? E como é que é? Só liga, desliga. Mesma coisa para aquelas pessoas que tinham o freio motor no pé, que tem a pedalzinho ali que você pressiona no freio motor. Aqui é a mesma coisa, entendeu? Tem uns caminhões aí que você tem, deixa no estágio ali, que você anda com o caminhão, quando você solta o pé do acelerador, automaticamente o freio motor aciona, tá? Tem outros que aciona à medida que você coloca o pé no freio. Colocou o pé no freio, o freio motor também aciona, tá? Quando você dá só uma tocadinha no freio, o freio motor aciona. E quando você pisa por completo, aí o freio de serviço aciona, né? Então, no caso da Muriçoca do Marinheiro da Estrada, não. Aqui é mais simples. Aqui você aperta o botão, ele já está utilizando o serviço de freio motor. Você soltou o botão, ele já libera o freio motor, já. Aí você pode usar o freio de serviço. Entendeu, gente? É bem simples, não tem nenhuma complicação, tá? A Muriçoca é um 12, é um Mercedes-Benz, um 1218, tá? Com algumas modificações, tá? Porque ele tem o diferencial do 1618. Ele tem a caixa reduzida, tá? E o freio a caixa não, o diferencial reduzido. E o freio motor seria o de qual? Do Ford Carbon. Ah, bem lembrado. Deixa eu usar o freio motor aqui pra você ver, ó. Vou acionar aqui, ó. Ó. Quer ver, ó? Só pra ajudar nesse aqui, quer ver, ó? Já deu barulho. Vou soltar. Ó. Acionei. Soltei. Aí, ó. Ele já dá o barulho, sabe? Eu utilizo muito o freio motor, gente, porque, como eu não gosto muito de correr, eu não gosto de deixar o caminhão se deslanchar e ir embora, entendeu? Então eu, normalmente eu desço as ladeirinhas com o freio motor ligado, só para manter uma certa velocidade, para não se deslanchar muito, tá? E assim eu evito de ficar utilizando muito o freio e aquecer muito as rodas. Tá ok, gente? Dessa forma que eu fico utilizando o freio motor. Aqui teve uma queimada, ó. Ó, a queimada grande aí, ó. Olha aí, ó. E ainda tem fumaça aí, ó. Tem. Quer dizer que onde há fumaça, há fogo, né? É alguma fumaça ainda. Às vezes pega fogo nos troncos das árvores e ele continua queimando. Sim. Queimada grande essa, hein? Foi bem grande, ó. Pegou um espaço bem grande mesmo. Isso aí, gente, essa época do ano é normal mesmo. É, qualquer pessoa passa aí, joga uma bituca de cigarro, uma bituquinha de cigarro, aí já é o suficiente para pegar fogo nessa mata seca aí. É, mas esses dias nós vimos uma queimada controlada também. Sim. O pessoal tava colocando fogo, mas tava cuidando para ele não ir além. Não ir além do que eles queriam queimar. Que eles queriam queimar, né? Não invadiu as fazendas. É. Porque esse capim tá muito seco e ele acaba ficando feio. Se fizer a queimada, ele rebrota bonito. Porque se fizer a queimada controlada, gente, corre-se menos risco, né? De deixar aí ao Léo e... Pode deixar o Léo, vai pensar que é o Léo, nosso... Léo Marangoni, né? Deixar o Léo é um termo utilizado, mas da mesma forma, já que a gente lembrou... Léo, um abraço pro Léo Marangoni, pro Gilmar, a família toda aí, pra Silvana, Bia. Um abraço pra família Marangoni. É isso aí, gente. Então, se deixar aí à vontade, olha aí como tá seco. Aí o risco pode ser maior, né, gente? Pode ser uma queimada sem controle e acabar atingindo residências, atingindo parte de família, plantações, roças por aí. Então por isso é sempre bom, se fizer uma queimada, fizer uma queimada controlada, né? Aqui teve outra queimada. É. Olha aí.
Queima mesmo, queima. Aí tinha uma ruazinha no meio, parou. Queima os trechos grandes aí, ó. Queimada grande isso daí. Pessoal, nós estamos aqui na 060, terminamos ontem a entrega ali em Brasília. Agora nós estamos indo com destino a Anápolis. Vocês sabem, né, gente? Aqui é o mais fácil para a gente pegar a carga com o nosso padrão de caminhão, né? É carga leve. Então a gente já vai direto ali para Anápolis, para a carta Fabril, né? Só que antes da gente ir a carta Fabril, gente, nós vamos passar em um lugar ali que é Anápolis, tem vários lugares que conserta baú. E nós vamos dar uma mexida nesse baú, né? Eu tô com um problema no baú, então a gente vai dar uma mexida nele daqui a pouco. Nas travessas do teto? As travessas do teto do baú tá com problema. E daqui a pouco a gente mostra para vocês o que a gente vai fazer. Aí, gente, mostrar para vocês a passagem aqui por Alexânia, BR-060. Aqui em Alexânia, gente, tem bastante, aqui bem as margens da BR, né, tem um comércio bem farto aqui, bastante comércio, tem supermercado, tem de tudo aqui, quiser parar o caminhoneiro, parar para fazer compra, vários restaurantes. Self-service, R$9,99. Nossa, a comida é boa, barata aqui, boa e barata. Aí, a gente passa praticamente, corta o município de Alexânia. Bastante coisa. Lojas de peça, autopeça, tem tudo. O mercado do gaúcho. Material de construções, Borges. É, tem de tudo. Aqui tem a pracinha de Alexânia ali, ó. Bonita. A praça é a igreja ali. Aqui tem o comércio embaixo de uma árvore também, ó. Vendendo chapéus, ó. Vários tipos de chapéus diferentes aí, ó. Que legal. Né? Vários amarelo, tipos de vermelho, branco. Olha marrom, a quantidade de chapéu preto. Que o rapaz está vendendo aí, ó. Barraquinha só de chapéu. Olha que bonito. Barraquinha bonita. Passei bem devagarzinho para dar tempo para ver. Cantinho do artesanato, do lado de lá tem artesanato. Essa época é o ipi amarelo que tá florescendo bastante. Ficando bonito, hein? Tá. Como é que é? Meu ipi florido junto à minha cela, hoje tem a altura da minha janela. É. Aqui tem um outro, ó. Aí, ó, ipi rosa. Banana ouro. A banana ouro, aquela pequenininha. Aquela bananinha é boa. Aí, gente, comércio aí da cidade de Alexânia. Passando por aqui, mostrando um cadinho desse Brasil pra você. Agora, Alexânia, Goiás. Auto, peça, confecção, tem outro de tudo aí. Vendendo chapéus. Mais outro aí, ó. Põe o carro aí, coloca um varal. Aí, ó. Estende chapéu tudo aqui. Muito bonito esse chapéu. Bonito. Aí vende de tudo, né, gente? Essa época aí que tá tendo aí, o brasileiro ele é muito versátil. O brasileiro se reinventou. Exatamente, o brasileiro ele sempre foi muito versátil e agora é como a Leila diz, né? Tá se reinventando. Muitas pessoas perdendo o emprego. Muitas pessoas perdendo o seu ganha-pão, o seu... Só que pelo que eu estava ouvindo ontem,
parece que já está voltando a contratações. Você viu que notícia boa ontem? Nossa! Né? Assisti a notícia ontem que o Brasil está voltando a crescer, que está voltando a ter as contratações. Depois desses 3 meses de queda no emprego, né? É, desde março, abril e junho, teve queda no emprego aí, teve muito desemprego aí, né? Devido a essa situação toda que está acontecendo. E agora, no mês de julho, já houve um aumento na quantidade de emprego novamente. Significa o quê? Que o pessoal está reabrindo as portas. E estão necessitando dos funcionários que mandaram embora, né? E pelo que a gente está vendo das cargas também... Nossa Senhora! Tá todo vapor o comércio. Todo vapor. Tem transportadoras aí que a gente ficou sabendo, né? Que tem carga demais, que tá faltando caminhão faltando na estrada caminhão, aí, gente. Faltando caminhão. Tá faltando caminhão na estrada aí. Então, se você tem o teu caminhão, se você tem... Bora botar para rodar, porque tem carga para todo mundo e tá rodando bem ele. Nós não paramos nessa época toda que aconteceu, toda essa paralisação que houve aí. Nós continuamos rodando sempre, nós continuamos, nós não paramos em minuto nenhum. Como vários caminhoneiros pararam, muitos realmente pararam, aí sobrou vaga, sobrou espaço para os caminhões. Né? A gente viu que teve sim alguma redução de cargas, mas sim, não muito significativa no nosso ramo. Digamos que a redução de carga foi proporcional a algumas empresas que pararam também, né? Então daí ficou equilibrado a quantidade de carga pra gente, a gente não parou de trabalhar. E agora então, nossa senhora, olha, desde que nós viemos aqui, que nós pegamos a carga aqui para Brasília, já duas transportadoras chamou a gente lá no sul, né? Já por duas vezes já nos ofereceram carga. E quando a gente estava lá no sul, nós ligamos para cá, a hora também, quando venha que eu carrego vocês. Venha que sempre tem carga. Venha que sempre tem carga e a gente vai carregar vocês, sem problema nenhum. A gente já poderia estar lá, mas a gente hoje resolveu levantar um pouquinho mais tarde, porque ontem a gente bateu a carga do caminhão todo. É, ontem foi cansativo. Nossa. E a gente já não tá mais acostumado a ficar batendo carga. E você, eu não sei, mas eu já tô velho também, né? Você é nova. Aham. Eu já sou velho. Eu cheguei uma hora ali, gente, que Deus o livre, o negócio tava feio ali pra bater as cargas. É, mas depois de meio século a gente já sente, né? Já sente um pouquinho, né? Então, como eu já tô beirando a casa dos 60, então tá feio o negócio. Mas vai sino, gente. Olha aí esse goiazão de meu Deus aí, pessoal. Mostrar pra vocês o que aconteceu com o baú aqui, ó. Vamos ver se vai dar pra ver. Tá vendo aqui o teto aqui, gente, ó? Olha aqui, ó. Tá vendo? Ali, ó. Ali, ó. Rachou a chapa ali, ó. Tá vendo? Essas longarinas assim, gente, ó. São várias, ó. Tá vendo? São praticamente 6. Daqui pra cá. 6 longarinas dessas aqui, ó. Estão tudo estouradas. Tá vendo? Aqui ela chegou a arrebentar o baú ali, ó. Ali, ó, arrebentou a chapa em cima. E daí ela soltou as soldas que tinha aqui, ó. Tá vendo aqui esse cantinho aqui, ó? Solda soltou, né? Aí, ali, ó, a longarina arrebentou ali, no cantinho. Aqui já tá destruído. E aqui. Na verdade, gente, isso aqui... Eu já venho fazendo o remendo isso aqui já há algum tempo, né? Porque quando eles trocaram, quando eu mandei aumentar esse baú foi aumentado esse tanto ali, ó. Pode ver, ó. Dali pra cima ele foi aumentado. O baú só vinha até ali, ó. Tá vendo? Até aqui, ó. Ó, pode ver que ali tem uma emenda. Então, dali pra cima esse baú foi aumentado quando eu comprei. Porque ele tinha 2,80 metros de altura. Aí eu passei para 3 metros de altura. Então, com o tempo, essas longarinas aqui foi estragando. Aí a primeira vez que estragou bastante, você pode ver que aqui, ó, são duas longarinas que tem, ó. Tem uma clarinha e outra mais enferrujada, tá vendo? Aí o que que aconteceu? A pessoa colocou isso aqui, a clarinha estourou, a gente já colocou umas
aqui que tá mais cor de enferrujada, embaixo, ó. Aqui, ó, tá vendo? E daí depois colocou essa outra parte aqui também nova, colocar na época. Só que o tempo vai indo, o balanço vai indo, vai corroendo tudo, né? E vai estragando. Então é isso aqui que eu vou ter que fazer. Aqui, gente, ó. Olha aqui como destruiu bastante, tá vendo? Olha aí, ó. Todo quebrado, ó. Todo rachado. Então a gente vai ter que consertar isso aqui primeiro, ó. Ali tá rachado também, ó. Tá? Então antes de carregar agora, nós temos que mexer nisso. Por isso nós paramos aqui pra fazer um orçamento. Deixa eu descer aqui antes que eu caia, né? Por isso a gente parou aqui, gente, pra fazer um orçamento aqui em Anápolis. Vamos ver como é que vai ficar, tá ok? Já mostro pra vocês. Chegando perto da Fabril. É isso aí, gente. Passei ali agora pra gente fazer o orçamento ali, né? Daqueles serviços do teto ali do baú. E daqui a pouco a gente vai voltar lá pro cara fazer o serviço. Só que antes disso, gente, eu resolvi vir aqui na Carta Fabril, né, marcar a placa. Aproveitar que hoje nós estamos vazio. E daí a gente já marca a placa para adiantar. Porque hoje é quarta, né? É. E que é hoje? Já falei o dia? Hoje é dia 26, eu acho. Dia 26, ó. Hoje é dia 26 de agosto de 2020. Quarta-feira. Então a gente vai ter que... Porque o serviço ali vai demorar. O serviço ali é demorado. A gente só vai ficar pronto, né? Vai levar o dia todo. E provavelmente, talvez sexta-feira aí termina. Acho que de manhãzinha, né? Diz que é bom esperar até sexta-feira. Sexta-feira termina de manhãzinha. Então vai ser um serviço bem grande mesmo. Porque vai ser substituído ali seis travessas daquela do baú. Aquelas que você falou, longarina, né? Longarina, travessa. Na verdade é travessa, né? Longarina é que vai assim, de longitude. Essa também vai ser trocada? Não, não. É sim, também. Acho que sim, né? Ele disse que provavelmente sim, né? Vai ser feito o que tem que ser feito ali. Trocar duas chapas. E também, gente, vamos ter que tirar a lona de cima. E a gente arranjou aí um rapaz aí que pelo jeito vai fazer, vai me consertar essa lona, vai fazer uma solda na lona. Aí pode ser que a gente reconserte a nossa lona também, né? Então a gente vai ver como é que vai ficar. Enquanto isso não fica, antes disso, como ele já vai mandar recortar as peças, mandar dobrar as peças que vai ali, né? Porque eles não têm dobradeira. Então vão dobrar as peças lá. Aí enquanto isso nós vamos marcar a placa aqui na Carta Fabril para ver se de repente aparece uma carga lá para sexta-feira, carregar sexta ou sábado. E que senão, né, gente? A gente termina o serviço lá na sexta-feira, vem para cá. Aí tem uma fila de gente aí na nossa frente. Então vamos tentar adiantar o negócio. E como aqui nos dá essa possibilidade, é só a gente estar tá ligando pra cá e avisando. You have a car. Opa, tem alguém aí no telefone, depois a gente atende. Tá, gente? Então a gente vai. Vamos marcar o tempo já. Aí, Carta Fabril aqui do lado. Já é aqui do lado a Carta Fabril. Vamos ver. Pelo jeito, tanto caminhão dessa vez, fazer não, hein? A rotatória. Fazer a rotatória, parece que tá vazio de caminhão e eles dizem que tem carga pra cá. Não, tem bastante. Opa! Aqui desse lado só tem um, mas... É, mas esse aqui tá sempre cheio de caminhão dos dois lados aí. Eu acho que tem bem menos do que... Porque... Tem muito mais cargas, talvez. Porque tem muita carga agora. Pessoal... Eles vivem passando o WhatsApp oferecendo as cargas, porque estão com muita carga. Então chegou aqui e carrega. Só que a gente quer ver se a gente carrega sexta ou sábado.
A gente carrega sapo, tá bom, né, Leila? Sim. Final de semana estamos com carga, né? Estamos viajando, tá bom. Então vamos ver, gente. Olha aí, ó. Carta Fabril. A gente gostaria já pegar carga para carregar amanhã. Aqui é o restaurantezinho aqui, ó. Ali era só lanchonete. É, eu nunca tinha visto aqui, não. Eu vim ali um dia pegar o lanche. Aí, uma lanchonetezinha aqui. Olha, os caminhões. Carta Fabril, é, aí, realmente, ó. Tem menos caminhões, tem menos. Aí, chegando aí. Abril. Achar uma vaga só pra agora. Será que aqui, dá pra pôr ali? Acho que dá. Dá pra entrar aqui, ó. Nossa, isso aqui sempre tá Nossa, cheio. Realmente tem bastante vaga dessa vez aí, ó. E tem vaga pra pôr aqui. Aí, gente. Vamos encostar a muriçoca aqui mesmo, do lado de cá. Não, o problema vai ser sair depois. Eu acho que já encosta na rua. Na rua? Aqui já, foi na rua aqui, ó. Ah, então vou pôr na rua. Já que tem vaga, vamos pôr na rua aqui. É, tem bem menos caminhões hoje. Aí. É isso aí, pessoal! Chegamos aqui agora pra ver se a gente pega mais uma carta aqui. Mais uma carga aqui na Carta Fabril. Deixa eu pensar antes de falar, né? Que nem a Leila fala. Pensa antes de falar. Então vamos ver se a gente consegue mais uma carga aqui na Carta Fabril. E será para onde que a gente vai, hein? Você que escolhe qual será o nosso destino. É, pena que não é assim, né? Vamos ver. Mas eu aceito as suas opiniões aí nos comentários. Vai ali. Deixa os comentários para ver para onde que a gente vai agora na nossa nova viagem, nosso novo contrato. Enquanto isso, gente, nós vamos fazer o vídeo. Vamos encerrar esse vídeo e depois nós vamos passar um vídeo ali do serviço, né? Nós vamos fazer um vídeo mostrando ali o serviço que vai ser feito no todo. Tá ok? No teto do baú. Tá ok, galera? Então eu vou ficando por aqui, agradecendo a todos vocês que participaram mais uma vez aqui desse vídeo no canal do Marinheiro da Estrada. Grande abraço, fiquem com Deus e que Deus os acompanhe.